Falcão na sua build já. Ah, então, você era pra... Apertei aqui, Machuco. Não, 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 eu tô jogando fora. Ah, tá, que susto. Quem quiser aí, dá uma olhada. Não acho que seja pra você ainda. Mas se quiser pegar, pode pegar. É, nós esperamos o tempo. O dia vai estar pronto. É robôzinho, é maluco, robôzinho. Gente, que é isso? Ah, ah. Fazer uma coisa desse negócio. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Tava no skate ele.